Previously on Resident Evil Revelations. We lost contact with Chris and Jessica. The signal was lost over the ocean. Queen Zenobia. Right here on this ship. No signs of life. But I feel like something's here. I think it's a gun. This is not good. Where are you, Chris? Chris! What is this? Oh, great. Shit! It's a trap! It's time you learned the truth. It's Valentine. Salve galera, beleza? Episódio 2 de Resident Evil Revelations. Ah, vamos continuar aqui. Mistério duplo, galera. Eu tô gostando de trazer esse game pro canal. Montanhas na Europa. Não esqueçam de deixar o likezão e comentário, galera. Ajuda muito o engajamento de vocês. Slow down, Chris. Oh, Chris? We're almost there, Jessica. Chris e Jessica? I certainly hope so. My feet are killing me. Our source indicates the camp is on the far side of this peak. Maybe it's aê, the weather, mano. But I still can't make contact with HQ. Who'd have thought we'd be stuck out here for so long? O Chris não tem o Gênesis, né? O item de... O item de... Monitorar... De... Como é que é o nome? O item de escanear. Vambora. Um avião tá caindo. Oh, the plane. Caramba, oh, meu Deus. Mano! It crashed. Caraca! E o intel que got on Veltro was on the money. Come on. O avião da Chapecoense ali, galera. Vamos lá no local do incidente. Jesus. No one could have lived through that. Investigate the site. Let me know if you find anything. Rapaz. Será que alguém sobreviveu aqui? Mas o avião não parecia ter caído aqui. Ele parecia ter caído numa floresta, não é, galera? O que é isso aqui? Uma ficha? Ao manusear o novo protótipo. O novo protótipo será introduzido nessa missão. Recomenda-se que todos os participantes da missão tomem extremo cuidado. Ao manusear o protótipo especial, todas as instruções ao manipulador devem ser rigorosamente seguidas. Ao ocorrer uma emergência, siga as orientações de contingência no manual de emergência e riscos. Após habilitar... habilidades do protótipo serem ativadas, será impossível controlá-lo. O sedativo prescrito deve ser administrado de hora em hora durante o transporte. Apesar de ser possível controlar o protótipo, seu comportamento em campo não é precisamente previsível. Quando o controle não for mais viável, contate o QG pela linha dedicada. O que é isso? Que protótipo é esse? Do que eles estão falando nesse papel aqui? Ih, morreu o piloto. Ele poderia ser da Veltro. Acho melhor usar o Gênesis. Eu esqueci como é que usa o Gênesis. Eu esqueci como é que usa o Gênesis. Ah, tá. É o C, mano. Caramba, galera. Eu esqueci como é que usa o Gênesis. Ai, que droga. Vamos procurar item por aqui. Não tem nada por aqui, provavelmente.
Pensei que o Chris não tivesse o Genesis. Plano de voo. The manifest should give us a lead to work with. Let's see. They were headed for Valkoinenmaak Airport. If that's where they are, this mine should take us there. Jessica, I need a hand. Vamos lá, Chris. O Chris precisa de ajuda? Essa magrinha aí? Nossa, mano. Isso são as vibes do R5, né? Que o pessoal tem na hora de fazer essas paradas. Ah, maldito resfriado, galera. You should have worn your thermal underwear. Foi mal, galera. Tem nada aqui. Hey, did you hear that? Tem bicho aqui, hein? Oh shit. I think they're infected. Careful, Jessica. Nossa, cara. Quantidade de cachorro. Looks that way, doesn't it? Then Veltro is back from the dead. Yeah. And we have to stop them before anyone gets hurt. Alá! Alá, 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 cachorrinho! Caraca, ele sobe aqui! Caramba, mano! Não sabia que esse cachorro subia aqui, não. Vamos pelo outro lado aqui. Opa, tem alguma coisa aqui. Erva verde. Caramba. Vem, cachorro. Pula, dog. Caramba. Não tem munição de escopeta aqui. Vambora. Aqui na frente tem. Engodo para BOW. Arma secundária do tipo granada. Quando atinge o chão, libera um som único que atrai inimigos próximos. Então explode. Ô, louco. Vamos testar. Cadê os inimigos? Ah, meu Deus do céu. Vamos correr pra cá. Nossa! Funcionou. Eu usei meio errado, mas funcionou. Filha da mãe! Ai, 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 ai! Pegar mais aqui. Não dá passar. Hum.
Vamos vazar daqui. Ficar mais aqui não. Jill, was it? Was what? Stay focused. She was your partner before, right? Yeah, my partner from before. What about it? I was, you know, just asking. Ela quer saber da Jill, mano. Tá correto em querer saber da... Olha! Uma marca de mão. De novo uma marca de mão. Caramba, que lugar é esse? Todo esse branco, cara. É como se o jogo quisesse me cegar. Shit. Ih, mano. Papai Chris caiu no chão. Are you okay? It's just my leg. I'm not going anywhere for a while. Ok. Tá, e aí, fudeu. Olha, mas que cachorro educado, galera. O cachorro ficou esperando. O cachorro ficou esperando. O cachorro ficou esperando o outro me atacar pra ele me atacar. Ficou nas minhas costas. Ai! Não dá pra jogar granada, não dá pra fazer nada. Shit, my ammo's not gonna last. Joguei. Mano. Maluco. E aí? Granada. Pronto, morreu vários cachorros. Morre. A mulher matou tudo sozinha. Can you stand? Granada explodindo. I'll be okay. Sorry to bring this up again, but bring what up? Do you trust me as much as Jill? There's no need to compare. I trust you both. Besides, trust is built through actions, not words. That's so like you, Chris. It's always about the job, isn't it? O Chris tá falando é certo, mano. A menina quer se comparar com a Jill. Confiança através de ações, carai. Look, is that the airstrip? That's their hideout. Acabou. Quer dizer, acabou essa parte aqui, né? Chris here. I read you, sir. Are you all right? Where are you? The interference here killed our signals. We're at Valcoyne and Mach Airport. Damn it. It's all a setup. What do you mean? I sent Jill and Parker to the Mediterranean on faulty intel, and now I've lost contact with them. I haven't heard from them since. Hal, what's going on? Chris. You better look at this. Os terroristas. It's impossible. O'Brien, you're not gonna like this. We found the Veltro crest. Then stories of their resurrection are true. If that's the case, then... Then the setup that got Jill and Parker.
It was all... Yeah, I'd almost guarantee it. O'Brien, we'll go after Jill and Parker. I hope that's not a problem. Not at all. Make your way to the Mediterranean, and we'll keep you posted. Any idea what's going on? We'll sort it out later. We have to move. É, fomos bem, né? A precisão podia ter sido melhor, mas a gente foi bem. Vamos dar aquele save, né? Ih, voltamos pro navio. Ui, Jill. Jill. What? Where? Jill? Parker. Where are you? I don't know. A room, I think. Somewhere on the ship. Damn it. Bastard took all my weapons. Can you reach HQ? No. Comms are out, it seems. We should regroup. Tem que tirar um parafuso daqui, então. A porta não abre. É eletrônica, né? Beleza. Não tem nada no armário. Tem algo na cama? Televisão ligada, mano. Gastando eletricidade. O Gênesis não tá comigo também, não, pra eu poder usar. Onde será que eu devo mexer? Uai, que estranho. Não há nada pra gente fazer aqui. Opa, peraí. Ué. Viu minha cara? Ah. Por um segundo eu achei que não tivesse como empurrar isso aqui. Passei do lado duas vezes. Vidro quebrado. Tá cheia d'água suja. Deve ter algo no fundo. Ih, mano. Ah, vamos treinar. Ah, quem lembra da cena clássica do Resident Evil 1? Quando a Jill... Olha, olha aqui. Chave de fenda. Quem lembra da cena clássica do R1? Quando a Jill... Ela tira... Tira a água da banheira e aparece um zumbi bem atrás dela, no... Bem dentro da banheira, né? Ai, carai. Ao pressionar W, o espaço logo antes de ser atingido por um ataque fará que você desvie dele. O quê? Ah lá, desviei. Legal. Ele vai levantar, mano. Matou, não. Oxi. Pera aí. E aí? Não entendi, cara. É assim? Ah, não. Pera aí. Uai, como assim? Tá errado.
Ah, tem que fazer o quadrado certinho, galera. Pode crer. Tem que fazer o quadrado certinho, provavelmente. Provavelmente tem que fazer certinho o quadradinho. Nossa, tá tudo errado, então. Tem que fazer a eletricidade de um passar pro outro. Ela não tá passando. Vamos fazer isso aqui. Ah, agora foi. Aê! Ih, o bicho saiu, cara. Ai, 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 vambora, corre, corre. Munição pra quê se eu não tenho arma? Não tem como quebrar? Que maravilha, um cadeado. Ai, carai. Ah! Eu empurrei, pra... eu apertei pra desviar, não desviou. Ah, Bob, obrigado. Obrigado, Bob. Agora eu sei que eu não posso lutar sem armas. Será que vai ter inimigo pra cá? Hã? Beleza. Cofre. Ah, mano, sai, sai, sai. Pera, deixa eu ir no outro lado primeiro. Vamos no outro lado primeiro. Fiquei um pouquinho assustado aqui. Ah, é outro banheiro aqui. Ah, aqui parece ser... Ah, mano, tem um bicho aqui, galera. Ah, cara. Quase que eu morri, cara. Vim pegar a erva, já gastei. Não valeu a pena, não. Uma shotgun. A gente tem que inserir uma parada aqui. Por enquanto não dá pra pegar nada. Caramba, tá cheio de bicho, cara. Vamos sair passando. O bicho comendo, cara. Ele tá se alimentando do sangue. É uma sanguessuga. É, eles são basicamente sanguessugas mesmo, né? Eles têm uma língua de sanguessuga. Até agora nenhuma arma, galera. Por que esses navios têm que ser assim, tão... tão belos? Cruzeiros. Ei, ô cara, que... Você está bem? Estou bem, mas o navio está crawling com BOWs. Ok. Going to need our weapons. I think I saw them on my way here, but I couldn't reach them. We should be okay as long as we work together. Irmão, como assim trabalhar juntos, Bob? Precisamos das nossas armas. Ah, ele, caramba, o cara, ele foi sem mim. Wait, there are more creatures this way.
Aqui precisa de cartão. Vamos lá. Ele achou uma daquelas bombas que a gente pode usar pra enganar o bicho. Explodiu um só e não matou ainda, cara. Ah, filho da... Ah, não pegou! Ah, filho da mãe, cara! A bomba não pegou o bicho! Munição pra caramba e nenhuma arma. Peça personalizada. Ah, elas estão ali, ó. Agora sim, mano. Todo o equipamento recuperado. Agora a gente vai sair bazucando a cara desses bichos. Blá, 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 posso personalizar. Blá, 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 posso personalizar. Vou aumentar o dano da pistola. Pronto. GG. Agora sim, mano. Agora o que? Agora contactamos HQ e dizemos o que está acontecendo. Agora eu preciso de cura, galera. This is the room I was stuck in. By the way, what's the deal with that guy in the gas mask? What's his game? O que, que tem aqui? Aqui tá falando que tem alguma coisa pra escanear, mas não tem nada. Tem ou não tem? Olha isso, mano. Tá amarelo, mas não tem nada. Vamos vazar. Eu acho que é pela parede, então. Deve ser do outro lado da parede. É desse lado aqui. É justamente do lado da parede. Vem aqui, bicho. Ah, ele foi pro outro lado. Minha mira tá boa, hein? Eita, caraca. Caramba, conseguimos explodir os dois, cara. Tem três granadas ainda, galera. Ah, tem alguma coisa... Munição de pistola. Vambora. Granada, matou os dois. Arre, conseguimos a cura que a gente precisava. Olha!
Mais peça customizável. Vamos ter que voltar tudo praticamente para poder recuperar as coisas que a gente não pôde antes. Ah, mas agora eu tenho minha pistola. Nada irá me deter. Olha, mais uma granada. Caramba, mano. Medo de apanhar pro bicho. Eu acho que não é todo ataque do bicho que dá pra desviar. Posso estar errado. Vou tomar mais cuidado da próxima vez pra ver se eu consigo desviar de alguns ataques diferentes. Não sei se vão ser todos. Ah, eu não tenho nada pra pegar 12 ainda. Droga. O gordão podia botar a mão ali, né? Cadê o leitor de cartões? Eita, pô, isso é novo. Meu irmão? Ah, me pegou! Mata ele! Mano, esse bicho é novo. Que falta não faz uma 12, né, galera? Uma escopetazinha resolveria todo esse problema aqui. Uma escopetazinha. A gente resolvia essa palhaçada aqui. Se eu escanear ele vivo, eu ganho mais? Eu ganho 18, olha. Vira aqui. Acho que o bom é que o dano do Bob é alto. Ah, dá pra escanear. Dá pra escanear mais uma vez, não. Só uma. Eu não devia ter vindo nesse banheiro, cara. Esse banheiro é aquele que eu vim uma vez e... E não pude... Não pude... E tomei porrada ainda. Ai! Aqui, ó, que eu tinha que meter facada no cadeado. Vamos lá. Nossa, olha o caminho que a gente faz, cara. Nossa, olha o caminho, galera. Só pra poder pegar um item. A gente teve que andar tudo.
Vamos lá, pega o elevador. Cabines ou ponte, hein? Vamos pra cabines. Cabines inferiores. Ah, destrancamos a parte de trás aqui. Beleza. Agora a gente não precisa mais fazer aquele caminho gigantesco, né? Então vamos pra ponte. A lanterna automática. Ih, cadeado já tá quebrado. Quem foi? Alguém passou... É. Sério, Jill? Tem alguma coisa... I'm at the bridge. Por que que ela falou no diálogo I'm at the bridge, eu tô na ponte, como se ela estivesse sozinha aqui? Estranho, né? Nossa, tá tudo quebrado no navio. Olha lá o cartão. Opa, maleta de munição de pistola. Agora a gente tem mais capacidade. Agora a gente pode pegar até 50 munições de pistola. Aí é bom, hein? Aí eu gosto. Sistema de comunicação tá fora do ar. We can't change our course. We're completely adrift. Quebraram. Já era o barquinho da gente, caramba, mano. Don't tell me that was the tugboat. Shit, we'll be stuck here. Que isso? Please, drop the weapon. Drop yours, Parker. Who the hell are you? Que cara feio. Que cara mas... Caramba, galera! Acabou o episódio 2, mistério duplo. Nossa, mas é um mistério duplo mesmo esse episódio, né? Tipo, quem sabotou tudo? Quem era esse cara? Bom, galera, no próximo vídeo a gente descobre, né? Muito obrigado por terem assistido aí. E eu vou indo lá. Falou!